Alarico, raspa a laser. Esse aqui é a canela mesmo. Raspa a canela ou é a laser, cavalheiro? Poxa, eu raspei o joelho, olha aqui. Porque o joelho ralado dói bem menos. Acabou o snap já. Aquela famosa foto no elevador de nós três. Estou procurando meu rabo, filho da puta. É assim que tu gosta. É sexta que você quer? Então toma, valeu. É sexta que você quer? Então toma duas. Ó, outra, ó. Uf. É bolada que você quer? Vai! Ela só falou também beija, beija. Coração. Vai. Boa, moleque. A melhor do mundo. Oi. Cara, é cachorro, uma mina mó gata me seguindo no Insta, mano. Ô, meu senhor, tu 10 centavos, dá o 10 centavos aí. É, rapaziada, queria falar pra vocês que amanhã de manhã estarei viajando pra Minas e vou pra Ipatinga pra um evento muito top que vai ter, que eu já postei uma foto. E é isso mesmo, amanhã no Centro Cultural Uzi Minas, eu espero todo mundo lá pra um evento top e muito importante. Bom, viemos aqui de metrô até aqui, eu acabei de ver essa plaquinha e postei uma foto no Insta, só isso mesmo.